Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a essa aula. E aqui nessa aula rápida nós vamos falar das principais diferenças entre os algoritmos genéticos e a evolução diferencial. Uma das duas principais diferenças entre esses dois algoritmos está nos operadores. Nós sabemos que nos algoritmos genéticos, os operadores que geram a variação são o crossing over e a mutação, e na evolução diferencial, nós temos um operador que é como se fosse um misto, um intermediário entre a mutação e o crossing over. Então, aqui no algoritmo genético, vamos supor que nós temos indivíduos ou cromossomos. Esses cromossomos sofrem crossing over, ou seja, eles trocam genes entre si. Percebam que todos os genes desses quatro cromossomos aqui são diferentes. Então, nós temos o crossing over. Esses dois cromossomos trocaram genes entre si, e esses dois cromossomos aqui também trocaram genes entre si. Agora nós temos os cromossomos que sofreram crossing over, que trocaram genes entre si. Agora nós temos o operador da mutação. O operador da mutação, ele simplesmente altera os genes individuais de cada cromossomo. Então, por exemplo, ele pode alterar esse gene nesse segundo cromossomo e esse gene aqui nesse último cromossomo, tudo isso aleatoriamente. Na evolução diferencial, nós temos um operador de mutação que é como se fosse uma mistura entre mutação e crossing over. Em que sentido ele se parece com crossing over e em que sentido ele se parece com a mutação? Na evolução diferencial, numa população, para cada vetor X, eu tenho que escolher outros vetores A, B e C que sejam diferentes entre si e diferentes de X, e eu vou gerar um vetor X modificado com o auxílio desses três vetores A, B e C. Então é como se fosse um cruzamento onde eu tenho quatro indivíduos ao invés de dois, gerando um novo indivíduo. Então eu vou ter a contribuição de quatro indivíduos para gerar um outro indivíduo. É nesse sentido que esse operador da evolução diferencial se parece com o crossing over, mas as semelhanças terminam por aí. Dependendo do nosso hiperparâmetro de probabilidade de crossing over, a mudança nos genes desse vetor aqui, que é o vetor parental, ela pode ser maior ou não. O que vai acontecer é que alguns genes desse vetor X' atualizado, modificado, que nós chamamos de vetor tentativa, alguns deles vão pertencer ao vetor X. Então, geralmente, esse vetor X ele contribui mais, digamos assim, com a carga genética desse vetor filho tentativa, enquanto que nos genes modificados, esses genes modificados vão ser gerados pelas contribuições dos vetores A, B e C, dos genes dos vetores A, B e C. Vai ser realizada uma combinação aritmética para originar os genes modificados desse vetor X'. E existe uma diferença também com respeito ao mecanismo de seleção e à dinâmica da população de indivíduos. Aqui nos algoritmos genéticos, por exemplo, o que geralmente acontece, alguns indivíduos são escolhidos e esses indivíduos sofrem recombinação ou crossing over e mutação para gerar uma nova população. Então, a população é diminuída, escolhendo os melhores, ou na maioria das vezes, os melhores, e depois a população é reconstituída. Na evolução diferencial, é gerado um novo vetor, e se esse vetor tiver um valor de fitness melhor que o vetor parental, do qual ele foi usado como base, esse vetor novo substitui o vetor parental. E os vetores vão sendo substituídos um por um na população, ao invés de nós termos esse processo de seleção e toda a população é reconstituída com indivíduos ligeiramente diferentes. Nós ainda podemos citar uma outra diferença, que é com respeito à representação do problema. Nos algoritmos genéticos, pelo menos na versão mais tradicional, os genes são representados por bit strings, ou seja, strings que podem ocupar valores binários de 0 ou 1. Enquanto que na evolução diferencial, esse algoritmo é desenhado para trabalhar com valores reais, 3,25, 4,5 pi, menos 17,43.
Porque justamente no operador de mutação acontece uma combinação aritmética entre os elementos dos vetores que não seria possível se nós só estivéssemos trabalhando com valores binários de 0 ou 1. Então essas são as principais diferenças entre os algoritmos genéticos e a evolução diferencial.